Malo. É o homem do gomo só, fala pra mim, Radar. O homem do gomo só. Derrubei. Pega, otário, pega o helicóptero, pega. Tem mais um, tem vai, mais vai, um. Cara. Tem mais um, tem mais um. É a mulher. O menino tá tendo ele pra baixo. Descendo, descendo. Vou salvar, vou salvar, vou salvar. Mas, eu tô tão gostoso, né, pra jogar pra ele. Tá tão boa que você caiu, né? Uhum. Arrombado do caralho. Matou. O Eli tá matando. Esse Eli tá matando. Quando vê, o cara matou 50. Nem sei ver nada. E aí? É, mano. Boa. Nossa. Boa. Meu Deus. Derrubei um. Mais uma. Ganhei um pé. Oh. É louco, mano. Esse remédio do Rafael tá. Tem mais? Cuida pra ter um monte. Finalizei os dois pra tu. E aí, dá um ponto, copo. Me dá um ponto. Peguei um. Tem outro, poste. Tá comigo, boa. Tá comigo. Fiquei. Derrubei um em cima. Derrubei um aqui também comigo. Vamos, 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 vamos. Deitei outro. Finaliza que eles têm revive, mas ó. Tem mais um, mais um. Malinho. Já levei um. Boa. Bonito. Mais três comigo, mais três comigo. Levei outro. Caralho, mano, eu virei e matei ele. Cara, como que é isso? Onde tá os amigos? Onde tá os amigos? Ele tá de pauzinho? Matei. Derrubei. Finalizei. Derrubei mais um. Ganhamos. Ai, ai. Vino, aquele que deixou. Que matou o seu parceiro. Aquele moleque lixo de caralho. Que roubou sua kill. Caralho, esse moleque estragou meu dia, né? Bizarro, esse dia foi bizarro. Show. É a criança, é a criança. Dá bem, né, Rafael? Pode deixar pra revir, pode deixar pra revir. Filha da puta. Ah, cadê o cara? Outro ataque. Mais um. Parece. Outro ataque. Vai lá fora. O cara tá em cima do armário. Caralho, já tá total. Já comprei. Tá o bichão mesmo, hein? Tem 10 gente fora aí. E toda. E do meu. Tá gastando. Curtinho. Calma aí contigo, velho. Pegar a merrada. E aí? Cadê os cabritos?
Na direita, direita. Tá indo fora aí. Na rua, na rua. Na rua. Matei um. Aqui, aqui, aqui. Tô aqui. Matei o outro. Equipe, ei, garoto. Colete, cara. Derrubei, colete. Derrubei. Colete azuleiro duas vezes, cara. Não pode. Aí, voltou, voltou. Voltou, viado. Matei, acabou. Tá na escada ali, ó. Arthur, como é que tá aí, velho? Aqui tá, tá difícil, tem que vir pra cá. Okay. Calma. Aí na sua frente. Só o cara da chemical, não, aí, pescura aí. Aí, ó. Tá os dois aí, ó. O outro tá lá dentro. Já era, só tem ele só. É, só mais um agora. Linda! Caralho! Eu não matei ninguém, velho. Tava comendo aqui, não matei ninguém. Vou comprar a caixa de munição ali atrás. Ele pegar um helicóptero lá pra fazer um prisão. Um ataque aqui. Cara, é muito bom. É o cara. Fica alerta. Cara, filha da puta. Inimigo abatido. Inimigo foi atingido. Tô pronto aqui. Fui duas vezes, otário. Ah, não, filha da puta. Agora é com você. Não. Ah, hijo de puta. Me piro. Eu tô ganhando, só pega esse filho da puta. Traguei. Traguei. Aí eu toco, aí eu toco o braço. Ese es uno, otro, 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 ahí te fue, otro. ¿Dónde? Por ahí. ¡Vamos!
Queda uno. Voy para ahí. Está acá, mira. Campero. Me mata el de tienda, boludo, a mí. El que va a cruzar ahora. Yo ha batido uno. Ataque, y me quedo otro de tienda. Bien, ahora encárgate el de acá. El de rojo, a mí me ha batido. La amarilla y me ha batido y te hago. Ah, me dio la kill, me dio la kill. Oh. Ah, no. Bien, no, ese, no, no, ¿cómo así? Mierda. Creo que el otro, si no me equivoco, está batido acá. Ah, no, nada que ver. Oh, revivió, revivió. Está reviviendo, está reviviendo, está reviviendo. El Gulag, arriba. Andate. Bien. Te puedo ir cruzando, bro, lo agarra de arriba. Sí, cruzate, cruzate. No, no sé si se escucha, tío. Ay, sí, ¿cómo vas? Cruzate, bro. Escalera. Bro, te estás muriendo. Te estás muriendo, no, bro. Pero tú, bro. ¡Bro! No se lo levanta. ¿Ganamos? ¡Ah, no! ¡Qué animal que estaba, boludo! ¡Nacho!